Vamos lá, Gonçalo. Pronto. Então, Marcel, como que você, desse tempo da terapia, eu avisei você que tinha que fazer duas terapias. Primeiro, para desintoxicar, desinflamar e ter o conhecimento de que vai fazer depois. O que que você me conta, o que que você teve o benefício com os produtos naturais que a gente fez para você? Os produtos naturais, eles realmente foram um alívio muito grande para as dores, desinflamando todas as regiões, né, que eu sentia muita dor. As dores vão diminuindo até sumir, daqui a pouco você nem lembra mais dela. Tá? E os produtos também que você precisa ingerir para limpar o organismo, isso é importante, porque muitas vezes a sua inflamação, a sua dor, ela é proveniente do seu organismo, né, que está com muito problema. Então você precisa ajudar também o organismo a limpar, uma alimentação mais saudável, tá? Tudo isso é importante. E os medicamentos aqui do Gonçalo, eles realmente são muito bons. Tá? Eu posso falar porque eu fui usuário dele, sou usuário dele e vou continuar usando os remédios dele, mesmo já tendo curado a minha neuropatia. E a segunda etapa que vem por aí, né, que a gente não deve descuidar nunca, gente, nunca. Saúde não se brinca, saúde se cuida. Tá? Vamos continuar cuidando, continuar cuidando. Tem que fazer a manutenção. Não é porque você limpou o seu organismo, melhorou, desinflamou, que você vai abandonar e voltar à vida que você tinha. Não pode ser assim. Você tem que agora procurar, com conhecimento de causa, já ir em frente, seguir aí uma alimentação bem saudável, de preferência uma alimentação mais orgânica, tá? Um alimento mais puro. Porque, infelizmente, nossos alimentos, eles são muito contaminados com agrotóxicos, né? Isso aí, às vezes, interfere demais no organismo da gente. Tá? O Gonçalo vai poder falar melhor sobre isso, que ele é especialista no caso. Tá? Inclusive, ele vai ensinar aqui pra gente até como usar um adubo orgânico, como fazer um adubo orgânico para você mesmo, se quiser, ter um espacinho de terra aí, um pedacinho, um amigo que tem uma chácara, passar para ele a informação. E aí, o que, que você vai fazer? Você vai lá visitar seu amigo, já aproveita, dá uma olhadinha na horta, já leva um adubinho para ele, já leva uma casca de fruta, né? Leva um componente que pode ser usado, e aí vocês vão criar uma horta aí para vocês. Aí, de vez em quando, você vai lá, pega um alimento saudável, você vai comer isso todos os dias, você vai ver como melhora. Tá? Mas o Gonçalo vai dar a informação melhor para vocês. E agora, Marcel, então o que a gente vai fazer? Um adubo que ele serve tanto para plantas medicinais, serve para as hortaliças, né, que são as verduras, e para a árvore frutífera. E no adubo que a gente faz, a gente não usa esterco. Esterco é bonito disso. Então a gente pega aqui numa vasilha, isso aqui o que, que é? É o fubá, aquele chamado fubá de cachorro que eles fazem. Que eles pegam o milho e passam na máquina e tritura. Então tá com tudo aqui do milho, ó. Isso aqui é forte. Aí, ó. Aí a gente vem com o quê? A gente vem com as cascas. E vai colocando aí. Esse aqui é tudo que a turma come, ó. Vai dizer que não fica forte. Isso aí pode picar em pedaço menor, né? Pode picar em pedacinho menor, se quiser. Eu tô pondo aqui só para as pessoas verem. Aí depois tem as folhas aí. E tudo limpinho. Certo? Aí tem aqui o que as pessoas iam dar pro animal, que é a ração já completa, que é o capim picado que eu gosto. Esse aqui que a turma faz o esterco, porque esse aqui o boi come e depois joga fora lá. Sim. É o esterco. Então, o que acontece? O boi já pegou tudo de bom para ele. Então, não, eu vou lá e eu pego, certo? Já trituradinho, aí eu coloco aqui, ó. Então, olha que legal. Passar na picadeira. Isso aí é passado na picadeira. Aí, tudo bem, pus. Aí o que eu venho agora? Aí eu venho com as folhas secas. Essa folha que não é catada daqui. Essa folha é da poda de abacateiro que eu peguei hoje. Aí, ó. Então é qualquer folha, não? Não, não. Essa aqui é para fazer uma dupla para plantas medicinais. Aí tem que ser folha de árvore frutífera. Essa aqui é de abacate. Aí, ó. E que não foi pulverizada nem não, adubada. Não, nada. Com adubada com química, né? Não. Aí, ó. Facinho de fazer, não é mesmo assim? Aí, ó. Super fácil. Aí, ó. É uma compostagem rápida. Você tá entendendo? Rápida de fazer. Rápido agora, Gonçalo. Me aí, fala ó, uma coisa. Isso aqui é de bananeira. Aí. Bananeira, Aí, ó. Mas a pessoa mora na cidade, onde que ela vai arrumar esse capim picado? Esse capim picado é só ir numa fazenda. Só ir numa fazenda? Legal. Ou a turma pega o capim e pica com e grama, uma não faca. Dá pra fazer grama. Não, grama não. Grama não é legal. Não. Não. É, você pode usar uma faca. Pode usar uma faca. Aí como que faz uma compostagem? Limpinho, ó. Tá, mas esse capim tem que ser aquele napié? É, o capim napié. Agora a gente mostra aí. Aí, ó. Disso aqui, olha que pra você ver que legal. Tá entendendo, Marcelo? Aí é só deixar decompor. Aí como que a gente faz? Tá, mas não precisa misturar? Não, tá posto assim. Ah. Você tá, isso aqui é uma preparação. Aí depois o que, que a gente faz? Marcelo, segura aqui, por favor. Aí, ó. Aí a gente vai misturar ele agora. Como que vai misturar? Olha lá.
sacolinha plástica. Na sacolinha plástica. Aí, ó. Facinho, ó. Aí, como que faz um adubão legal aí. Porque isso aqui é alimento, gente. Não tem nada de lixo. Aí, ó. Pronto. Agora o que acontece? Só amarrar, põe mais um pouco de farinha. Peraí, aqui, mas ó. Aí você não bota nada, água, nada não, aí dentro? Nada disso. É composição natural. Porque a casca de abóbora já tem água. A folha também que eu pus ali já tem já água. Já tem água, essa folha capim, verde. Capim. O capim já tem água. Tá. Entendeu? Aí você não faz furinho no saco também. Não, não, não. Aí o que é legal, quer ver? Você tem mais coisa aí, não tem? Tem. Aí, ó. Tem a casca de banana, né? Casca de banana, casca de ovo aí. Ah, casca de ovo pode também. Pode também. Ok. Você entendeu? Casca de mandioca. Casca de mandioca aí. Tudo que é casca, a gente põe aqui e em seguida põe o fubá. Fubá pra fermentar, mano. É, pra fermentar, que o fubá que vai ajudar a fermentar, não é, Marcelo? A gente compra, não é nada ganhado não e pegado em lixo, não me faça isso. Agora, eu já estou vendo o povo perguntar, qual é a relação, a quantidade de um para o outro? Olha, aí a gente vai colocando o que tem. O importante é colocar a folha seca de ar frutífera, colocar as cascas de fruta e colocar o fubá, que o fubá é forte, gente, veja bem, o milho, ele trata de animais, trata de aves, trata de tudo, é um fantástico milho, não é verdade? E a partir que põe ele aí, mas olha que adubo, é só nossa, deixar aqui, fantástico. Ó, só fechar, certo? Fechar bem fechadinho. Quanto tempo? Aí a gente vai vendo no saquinho. Mas não precisa abrir não, de vez em quando? Não, só pode fazer isso assim, ó. Aí, ó. Já está pronto. Vai dizer que isso aqui não dá para ter no apartamento? Claro que dá. Claro que dá. Ah. Né? Pode usar um balde saco grande, é? Fecha, tranquilo. Então aqui já está pronto aí. Já fiz aqui, né, Maciel? Isso aqui eu vou dar para o Maciel. Preparado. Aí já tem um adubo preparado. Agora eu fiquei com vontade de fazer em casa esse negócio aí, porque o meu composto é muito diferente desse aí. Viu? O meu vai esterco, não. Casca de laranja, todas essas coisas. É, quem falou, o esterco, o animal já puxou os nutrientes, né? Então, esse aqui que o gado come, que é o capina-pia aí. Então, antes dele comer, eu já misturo ali com as cascas e deixo decompor. Tá, mas você deve ter uma noção mais ou menos quanto tempo que isso demora para decompor. Olha, vai do preto tá bom uns 2 meses, isso aqui, ó. A temperatura influi também, né? Influi bastante. Se tiver frio, vai demorar mais. Ah, o frio demora mais. É, aí, ó. Né? É o outro facinho aqui, ó. Quer ver? Que é isso? Essa aqui é casca. Segura aqui pra mim. Isso é outra coisa? Não, isso aqui é casca de mandioca aí. Ah, de mandioca. Porque a turma tira casca de mandioca. Aí, ó. Facinho. Casca de mandioca, casca de chuchu e repolho aí. O que a gente vai fazer aqui? Coisa mais fácil que tem, ó. Ó. Aí tá faltando o capim aí, né? Ah, o capim tá, vou pôr agora. E não precisa aí dar uma misturada entre eles aí? Não. Não? Nada pode disso. Ficar em camadas aí, separadas aí, assim? Ó, porque se você pôr a mão aqui, eu peguei isso aqui cedo. Se você pôr aqui, já tá quente aqui, Marcel. Olha lá pra você ver como já tá esquentando. Nossa, quente, põe a mão aqui pra você ver. Já tá quente? Já começa já a fermentar. Já tá fermentando aí. Nossa, tá quente mesmo. É. E agora, isso aí vai dar minhoca? Não pode dar minhoca. Não pode dar minhoca. Porque a minhoca dá se passar pelo gado, tá? Passar ou se tiver terra, né? Ou se tiver terra. Que aí vai ter o ovinho dela. E a minhoca, o que acontece? A pessoa come aquilo dali, aí não sabe lavar a folha de alface, porque a folha alface, a pessoa pega aqui, né? A pessoa tem o costume de levar lá na pia e faz isso. Não se deve fazer isso para lavar a folha alface. Então a gente põe em bastoneira e lava daqui para cá, olha. Porque isso aqui ficou na terra. Então se lá fazer isso, você contamina ali. Então a folha alface se lava daqui para cá, ó. Da parte mais grossa para mais fina. É. Aí, ó. Ô Gonçalo, em qual aspecto que vai ficar isso aí? Esse aqui, ele vai ficar húmus. Vai ficar uma então massa. Ele fica escuro. Ele vai ficar escuro. Fica uma massa. Vai ficar escuro parecido com húmus. É a mesma coisa do húmus. Só que não vai ter minhoca. Só que não vai ter minhoca, vai ser outros micro-organismos que vão decompor. É, outro. Mas só que vai limpinho, porque não eu pus ali casca de pus a casca de abóbora, né? Coloquei a casca de mandioca, mais pedaço de mandioca, coloquei repolho, não é verdade? Aí coloquei chuchu. Então tudo que a turma usa ali na cozinha é só comprar o fubá
que eu chamo de fubá de cachorro, né, Marcelo? Sim. Comprar o fubá, e aí essa casca, ele põe, e se não quiser pôr o capim também, não precisa pôr, só se tiver. Mas só com a casca também e o fubá já dá para fazer. Uhum. Todas as cascas vão separando. Agora, quanto mais picado, mais rápido vai, né? Quanto mais picado, mais rápido. Tá certo. Isso que é o legal. Ô Gonçalo, eu perguntei para você antes, porque você me comentou que não é para usar esterco, né? Isso. Que já tem micro-organismo. Isso. Mas, por exemplo, se eu compro uma verdura na quitanda, ela vem com agrotóxico. Vem. O que você recomenda nesse caso? Eu recomendo que a pessoa tenha conhecimento, igual o Marcelo me conhece. Eu sei onde é que tem umas hortas, que as pessoas fazem bem simplesinho, já pensando na saúde. Então, daí eu vou lá, que nesse aqui, certo? Eu vou na chácara e pego da pessoa que ele plantou, e a gente sabe a água que ele pôs, e a gente sabe que ele não pôs esterco. Ele pegou o que o boi ia comer, né? E pegou e pôs no canteiro, porque só do capim-na-pê pôr ali na terra já ajuda bastante. Agora já pensou pôr o milho integral ali, o fubá integral? Aí pode também pôr farelo de milho, pode pôr o farelo que for, pode pôr também. É, eu tava pensando qualquer nisso. Qualquer tipo de farelo. Chega lá na carração, o que você tem para me vender? Ou por quilo? Ah, eu tenho farelo de não sei do que, me dá aí tantos quilos. Aí ele já vai na casa, o primeiro que tem que levar para casa é o farelo. Aí tem o balde, né, Marcelo, que você falou? Tem balde, aí tem um balde, põe ali a sacola no balde, no fundo põe a camada, igual eu fiz ali, põe a camada de fubá, aí depois vem com a casca de fruta e põe mais o fubá em cima, fecha a sacola, pronto, é o adubo. Então não precisa tanto negócio. Aí a pessoa faz tanta coisa e esquece da higiene. Aí que é o problema, né, Marcelo? Aí não funciona. Aí não funciona de jeito Gonçalo, nenhum. Gonçalo, mas então, mas nesse caso você recomenda não fazer? Ou fazer e usar para uma outra finalidade, por exemplo, para o jardim da sua casa? Não, vamos supor. Se tiver com agrotóxico. Não, aí usa para o jardim, porque esse aqui eu estou falando, ele serve para plantas finais, para as hortaliças, para frutíferas, esse aqui que eu fiz. É o que a gente vai consumir direto, é, né? Que a gente vai consumir. Agora, vamos supor que eu peguei lá na feira, que eu não sei de onde que o cara trouxe quebrar, né, Marcelo? Sem dúvida. Não sei, eu não tenho procedência, vou dizer assim, não conheço o produtor e não tenho procedência. Então, o que é que eu faço? Aí eu uso para outra árvore ornamental. Para a árvore de flor, aí não tem perigo. Desde que eu não vá usar flor, porque a rosa branca também é fantástico para fazer sabonete, para lavar a vista quando ele está com aquela coceirinha na vista, é só pôr uma água ferver, depois pega uma colher de meio litro de água fervendo, a gente põe uma colher de rosa branca, põe, apaga o fogo da água, deixa esfriar, depois é só lavar, não tem remédio melhor para a vista. Então são. A rosa branca é aquela que dá um cachinho, daquelas cozinhas pequenininhas. É, aquele pavista, né? É fantástico. E dá para consumir também, né? Dá para comer consumir, na salada, dá, né? Dá também. Então, se for conjuntivite, coisa mais fácil que tem. É só pegar a ruda, uns galinhos, deixa na água, no sereno. No outro dia cedo, é só pegar aquela água com a ruda ali e vai passando assim no olho, você mata a conjuntivite, rapaz. Facinho. Facinho. Beleza. Então são essas coisas que devagarzinho a gente vai passando para a pessoa, né, Marcelo? E está aqui o Marcelo que fez o uso dos produtos naturais, ficou livre da neuropatia, acabou. Diabetes, triglicérides. Acabou, diabetes, acabou, triglicérides. Outra coisa, quando ele vem aqui, ele estava andando. Agora já está correndo e jogando futebol. Voltando a jogar futebol. Já voltando a jogar futebol. Isso aí que eu quero ver a pessoa fazer. Ô Marcel, agora que eu vi como é que é o composto do Gonçalo, eu acho que dá pra fazer em casa, né? Facilmente, facilmente. Você vai fazer? Com certeza. Eu fiquei animado a fazer, porque eu achei simples, né? Basta um balde, eu moro em apartamento, por exemplo, não tem problema nenhum, é só ter um balde específico para isso. Você vai usar o balde ali, usa um saco um pouco mais reforçado para evitar de furar. Você fechou, não vai ter cheiro, não tem problema nenhum. Você veda toda a parte de cima, você pode passar um filme ali, um filme plástico ali em cima, para não ter problema, e deixa decompor, não vai ter problema. Você tem vaso para usar esse adubo? Tem, minha esposa tem vários vasos de flores. Tem vaso? Tem. Então já vai ser um carinho que você vai dar para ela, né? Com certeza, ela vai gostar. Legal, gente. Nossa, agora, quando é um sítio, aí a gente usa igual aquela caixa ali, ó, mas sem fundo. Tá vendo aquela caixa d'água lá? Aquela coisa? É, aquela caixa d'água. Eu falo coisa porque aquilo lá é de então, material que não é muito saudável. Isso. Então a gente pode fazer uma caixa daquela sem fundo na casa da gente e três caixas. Mas aí vai ficar aberto, vai ficar no ar? Não. Sem fundo? Não. Pera aí, calma, né? Aí. Tá muito apressado, Chico. Esse aí é para fazer em grande quantidade. Esse aí para mim fazer para uma horta de 5 mil metros. Uhum. De 5 mil metros para frente. Então isso aqui eu faço numa caixa e tampo ela. Agora só que ela precisa ter uma drenagem
para sair aquele líquido que a turma chama de churume para sair. Porque o churume a turma usa usar na planta e eu aconselho também não usar, porque é toda a toxina que está ali que a turma vai usar na planta. Isso aí dá alergia, dá um monte de coisa pra pessoa. Então isso dá pra fazer em maior escala, dá. Mas daí já é num lugar que está em contato com a terra. É isso, isso? Em contato com a terra. Mas se fosse aqui, fosse a nossa chácara. Eu pegava, dando exemplo daquela caixa d'água, que é quanto litro? Uns 15 mil litros. Não. 500 litros, será? Não, aquele é uns mil. Mil litros. Então seria 3 caixas d'água. E a caixa d'água vem tampada também. Tem, ela tem a tampa. Não é verdade? Então a gente põe uma camada seca, certo? Pode pôr folha, o que quiser, ou eu já ponho já o fubá direto, ou pode pôr qualquer tipo de farelo também. Mas, aí eu venho com a casca. O fubá já vai entrar em contato com a terra? Tudo vai, bem? Não tem problema. Não, não tem problema não. Não, não tem problema. Perde. Mas não. E aí, as minhocas não vão vir por baixo e entrar? Não, aí que você vai fazer o seguinte. O que nós vamos fazer para a minhoquinha não vir? Sim. A gente faz uma valetinha, coloca cal ou cinza de madeira, que é excelente cinza de madeira também. Uma valeta de quanto de profundidade? Ah, pode fazer de 20. A minhoca não chega? Não, para passar ali, ela vai ter dificuldade, ela vai descer. Ela não vai ter a criatividade de subir a valeta para avançar no adubo. Claro que não, mas se ela vier mais profundamente... Não, não pega não. Não pega? Não pega porque vai ter a fermentação mata ela. Já mata ela. Mata, tá. Porque o capim, você viu, eu peguei esse capim cedo. Agora, como que já está quente? Tá quente, já começou com a temperatura e tudo, é. Né? É. Legal. E outra coisa, mas tudo que a pessoa quiser, aí você vai para o WhatsApp e as pessoas têm informação comigo. Ou o Gonçalo, com o Maciel, né, Maciel? Porque o Maciel já está ajudando muitas pessoas. Ele saiu das dores. Certo que graças a Deus não tem, já está até jogando bola. Um dia que eu vim, ele está andando, correndo. Já fiquei feliz da vida. Agora, hoje eu venho de novo, Maciel jogando bola. Aí, que é benção melhor do que essa aí que a natureza deu para nós? Maravilhoso. Isso aí é coisa, só agradecer a Deus mesmo. Agora, o que a gente recomenda? Para quem não tem diabetes, tomar sempre um caldo de cana, que é ferro puro, gente. Para quem não tem diabetes. É, para quem não tem diabetes, toma... caldo de cana, é um energético natural. Agora vamos supor, uma pessoa ali pega e toma um suco de laranja, um suco de goiaba, entra nessa parte que ele vai lá, pega a fruta dele e faz o suco. Não é verdade? Suco custa natural, fazer. Não de caixinha. É. Agora, não, Gonçalo, eu quero tomar um suco, mas eu quero pôr um doce. Pega um pedacinho de rapadura, põe lá. Né? Pega um pouquinho de mel, coloca lá, pronto! Tá feito o negócio. Você aí. Você tá falando isso como alternativa a esses energéticos. É isso, é. Então, tudo que a pessoa precisar, só falar comigo, com o Maciel aí, que legal. Um abraço. Eu posso botar o telefone aqui embaixo? Pode, pode. Você lê os comentários dos vídeos, Gonçalo? Um pouquinho só, alguns, porque é muita todos. Gente para me tratar, né? Porque depois, inclusive, a turma está te agradecendo, várias pessoas do Brasil estão te agradecendo, Chico, porque você está tirando muitas pessoas de dor. Já tirou a pessoa do Rio de Janeiro, já tem duas pessoas que já saiu dessa dor da neuroterapia. Neuropatia. Já saiu. Já duas pessoas saíram de dor. Já tem em Minas também mais duas pessoas. Agora já tem em Brasília, porque eu monto um kit de tratamento para a pessoa. Aí eu ponho via Sedex. Há 5 dias a pessoa já recebe em casa e liga para mim. E aí eu vou fazendo por telefone. Então, para falar com o Gonçalo, o Maciel é de dia. Mas com o Gonçalo é melhor das 7 até as 10 da noite. Porque durante o dia eu estou na roça. Tá na aí, como roça. É que eu vou fazer o aí trabalho? Aí deixa uma mensagem no WhatsApp. Deixa a mensagem no WhatsApp para entrar em contato. Então tá bom, gente. Não? É isso aí? Nossa, fantástico. Porque olha para você ver, em pouco tempo, o Maciel não ficou tomando injeção aqui, não. Tomando nada de. Só pegou o tônico, tomou, pegou ali o composto de planta, passou na dor, né, Maciel? Muito, muito, muito. Ô Maciel, ainda tem alguma coisa, algum resquício do seu problema? Ou... Não, da neuropatia não tem mais nenhum resquício, né? Agora é só questão de tempo mesmo para evoluir de novo a parte muscular. Voltar o músculo a funcionar. Voltar, né? Porque, não é, lógico, você fica um ano e meio sem praticar esportes, não dá para você voltar em um mês recuperar tudo, né? Isso vai levar aí uns 3-4 meses para o corpo de novo readquirir a condição física, né? Então não dá, não adianta você achar que é criança que você vai conseguir voltar em um mês, né? Ainda mais um organismo de mais de 50 anos. Ele não vai reagir de forma tão rápida igual uma criança, né? Legal. Então, mas no meu caso, eu estou muito feliz só de estar conseguindo voltar aí para o futebolzinho com os meus colegas lá, né? Com os veteranos. A gente já está conseguindo jogar aí meia horinha, 40 minutos, que está excelente. Não adianta forçar muito também, né? Você precisa ir devagar e sempre, né? Legal. É igual a homeopatia, gente. É devagar e sempre, sabe? Não adianta querer forçar. Adianta tomar um tubo de uma vez, que não vai resolver a sua vida, tá? São 10 gotas, são 10 gotas. Não fica acelerando. Pode esperar que o resultado vem. Legal.
A gente estava conversando sobre isso agora há pouco, né, Gonçalo? Sobre as pessoas, a ilusão que as pessoas têm de que existe uma mágica na cura, né? É. E que vai tomar um remédio, que aquele remédio vai solucionar todos os problemas. O que, que você tem para falar então, sobre isso? Então, não é assim não. É igual o Maciel fez. A pessoa vai ter que ter na consciência dele bastante coisa boa, tirar toda a negatividade. Olha, né? Eu gostei que você falou isso em primeiro lugar. É, né? Tirar toda a negatividade. O pensamento tudo está aqui. Então, o Maciel já, como eu falei, o Maciel já me conhece há tempo, né? E sabe como que é o meu trabalho. O meu pai nos indicou assim, está acordado, faça coisa boa. Não quer fazer coisa boa, vai dormir. A educação nossa era essa, era bem objetiva. E eu aprendi isso e é muito bom. Então as pessoas que vêm fazer o tratamento comigo, eu falo, não é passar o remédio que já vai tirar a dor, não é nada disso. A gente vai ter, né, Marcel? A gente vai ter que aplicar o remédio. Não é um perfume. Perfume você espirra ali e beleza. Agora o remédio não. Para a terapia você tem que passar, esfregar mesmo o composto de planta. E tomar o tônico certinho. E corrigir com os alimentos. E a água também. E outra coisa, a pessoa em tratamento não deve já fazer força, pegar peso, fazer tudo. A o pessoa tem que magar. Você está falando da neuropatia. Isso aí. É isso que eu estou falando. Uhum. Porque não pode. Daí é o que o Maciel falou. Não, mas eu estava me referindo a qualquer tratamento. Não, qualquer tratamento mesmo. Porque tem que ir devagar. Que vão resolver com não, o que está ali dentro do vidrinho. Não é que eu resolvi, não. Eu tenho que fazer o acompanhamento, porque esse produto é eu que faço. Eu sou responsável por ele. Então eu passo e faço o acompanhamento. Esse remédio não tem e nem vai à venda para o mercado. Não é mesmo, Marcelo? Não, isso aqui é nosso. Diretamente. Isso aqui é direto com o produtor, para não ter intermediário. Então tá bom. É aqui. E a turma mandando um grande abraço para você, Chico. De toda a parte do Brasil aí. Então eu quero ver vocês dando um abraço aí. É, não é, Marcelo? Legal, Marcelo. Obrigado. Tá vendo? Valeu. Aí, ó. Valeu.